Ya mandalina Ama çıkıyor. vakti gece kalktım, ben tam gece yatıyorum. Aman diyorum. Ne oldu ses? Quebrou o pneu aqui da do da sala. Cara, ele não dá prova, ele não fala nada. O jogo tá ruim. Vamos pra onde? Por que você não tá pilotando? Não tá nada, velho. Não tá ouvindo. Não tá ouvindo, Vamos pra matar os cachorrinhos, cozinhar na rua. Tá aqui. Vamos sentar na pia. Tá ouvindo? Tá pronto, Júlio. Não sei nem onde que eu tô, agora sim. Eita, tá caindo um cavalo. Ô, gente, eu botei a formação. Eu tenho um cara aqui comigo. Comigo também? Eu já vou morrer no... Ui, quase, ficou. Minha mira aqui, eu acabo com o perfil. Viado, eu vou morrer. Ah. Eita porra, lascou. Caramba. Caramba, eu vou dar um na cara. Mas só quebrou a tela. Aí, morreu. Patrick me deu a dica. Eu preciso ficar no top 5. Como? Sem nenhuma base. Mas, Baú já tá com nada. Ah, tem um carinha aí, ó. Tem um carinha aí no galpão. Opa! Bugou o mapa, foi? Ué? Bugado! Internet de quem? Ei, siga o quê? Vai subir. Hello, hello, eu vou aqui no negócio de Way e já volto. Quem? Eu vou aqui ver o negócio de Way e volto. Esperar mais em Bambi 300 e cacetada. Bota hoje, o passado não conta mais. Não, é o passado que faz seu futuro. Agora dá pra ficar pra desligar a galera. Mãe? Que? Que? Sortuda. Caramba, ainda te deu um capa mais rápido do que tu. Eu dei um capa nela, moço. Tu vai voltar? Não, peraí. Espera o Genilson aí, porque... Eu morri. Ah, manda também. Eu também. Espera ele, pô. Volta não, Rian, porque tem que ganhar as tags. Não, vou voltando. Fala, Genilson. Genilson. É, tá ajuda aí.
tá no braço. O cara tava tirando da MP40, dava pra tirar da AK. Estilo cara, eu vi. Bora, Genilson, morre aí, Genilson, pra gente começar outra. O cara nem apura, né? É, mano. Ó, Genilson, vai no barril ali. Ali ainda tu vai ganhar mais 100 de XP se tu morrer pro barril. Você ganha 100 de XP, Genilson, atira no barril. Mano, o maluco parece que tá de hack, olha a velocidade. É. Nilson. Olha a velocidade do cara. Ô, Zac. Oi. Olha a velocidade. Eu tô vendo. Tá doido, não quero perder a minha conta, não. Até o sol raiar. Até o sol? Não, bota fé que dói esse. Morre, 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 morre. Ah, se fosse eu já dava um capa. Ele não corre, não. Genilson. Não, Genilson, não rila kit, não, Genilson. Você tá fazendo errado. Ei, morreu. A meta tá dando tiro na cabeça, velho. Vai olhar ela jogar, ó. Vamos pegar a sala personalizada aí e vamos fazer um X1 da hora. Vamos, vou voltar aqui, peraí. Thank you.
matou um tiro aqui, velho. Era com o cara, o cara me deu um tiro aqui, mano. Salva aqui, velho. Pô, velho, eu tava sem arma, o cara. Pô, o cara me deu um tiro assim, velho. Caralho, mano. Tava com a mão, o cara me matou. Dá uma aqui, cara. Aceita o convite aí, pô, pra jogar. Valeu aí.
Beleza. Bem-vindo aí, Pedro, beleza? Emile? Mixa King, seja bem-vindo aí, rapaziada. Beleza aí com vocês? Vamos retornar aí, uns dias aí sem live. Tem que formatar o PC, um par de coisa, demorou pra caramba. Vamos retornar a rotina aí de live agora, diária. Deixar aquele likezinho ali pra agradar aí. Quem não estiver seguindo, segue aí o canal pra ajudar também. O canal agradece. Vamos que vamos. Cabeça delata.
fica na porta. Mata os caras, velho. Sempre que eu vou fazer, só tem um gemado, o resto é tudo boto. E eu passo vermelho. E o boto só tá na cozinha. Jéssica, bem-vinda aí, Jéssica.
bosta. This is Isle. Very easy, man. Sabrina, bem-vinda. Salve, beleza? Tudo bem. Obrigado pela curtida, Sabrina. Seja bem-vindo aí. Vê se chegou aí.
certo? Aceita aí. Jogar Sabrina. Ok, sabe? Beleza. Se não estiver jogando, você pode chamar. Aqui uma vai tremendo. Biscuit, 1, 2, 3. Bem-vindo aí.
Jó, dá uma bem-vinda aí. Luiz Roberto, seja bem-vindo. Thank you.
vai lá matar a gente. Olha lá. Boa, bem-vindo aí, mano.
morreu. Tô com qualidade de bonzão, você tá aqui. Quem que podia comprar depois? Hoje é, eu matei um minuto. E seus bandos de couro. Bando de dragão. Faga, é vindo aí. Eita lá, feira. Que serve esse negócio?